Oi, gente. Tudo bem com vocês? Olha só essa caixona que chegou aqui em casa hoje. Com, e é um mega mega recebido de uma loucurinha que eu fiz lá no na Amazon. E eu vou abrir aqui com vocês. Eu já comecei, cheguei em casa quase agora. Já vou gravar agora porque eu não consigo esperar para gravar, então eu tenho que abrir na hora. Então eu vou abrir aqui com vocês. Ó, olha o tamanho dessa caixa. Gigante, gigante, gigante. E eu espero que a Amazon tenha embalado isso daqui direitinho, porque as embalagens da Amazon gente, são péssimas, né? Então, bora lá. E bora abrir essa caixa aqui, gente. Olha, gigante, gigante. Ai, meu Deus, que será, hein, gente? Que será? Veio aqui uma outra caixa dentro de uma caixa. Nossa, é pesado! É pesado. Vou abrir aqui. Ó. Desse outro lado. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Ah, tem que tirar assim. Gente, olha isso. Nossa, o negócio é grande mesmo. Onde que eu vou enfiar isso? Olha isso, gente. Um kit com 90 canetas Pitch da Faber-Castell. Caneta brush da linha profissional da Faber-Castell. Gente, esse kit aqui, se vocês forem pesquisar, ele tá na faixa de 4.500, 4.300 em alguns lugares, e eu consegui comprar por R$ reais numa promoção relâmpago na Amazon. Então, sempre fiquem de olho, porque sempre tem promoção relâmpago na Amazon e dura assim cerca de menos de 10 minutos. Então, tem que ser rápido. E esse kit já estava no meu carrinho há algum tempo. E eu consegui comprar esse kit aqui por um preço bem bacana. Essas canetas são canetas profissionais da Faber. E eu vou abrir aqui com vocês. Então, gente, eu vou abrir aqui com vocês. Olha, a caixa, ela vem essa embalagem aqui, essa proteção né de, em papelão. E aqui atrás, olha, tem a, a descrição de todas as canetas que tem aqui dentro dessa, dessa caixa. Ó, além dessas cores aqui, tem essas outras cores que são também da linha Pitt, que também são da linha profissional da Faber. Olha que legal. Além de vir todas essas cores, vem também essas outras, que ela tem a ponta um pouquinho diferente e estão aqui nesse kit, eu acho, né, gente? Então a gente vai ver junto, ó, a ponta dela é ponta brush. E olha esse estojo, ele é pesado, hein? Olha esse estojo que lindo! Ele é pesado, tem essa alça aqui para segurar ele, e vamos abrir aqui que eu tô na expectativa de ver isso daqui de perto, que eu nunca vi um estojo desse de perto na minha vida, então bora lá! Nossa, o trem é pesado, hein? É muito pesado! Uh. E pra abrir, tem aqui ó, esses dois, é, essas duas rodinhas. Para a gente poder abrir, né? a gente gira ela aqui para cima, ó, girou do outro lado também para cima e abriu! Vamos lá! Ah, gente, que coisa linda! Olha isso, pessoal! Olha isso! Aqui vem o um, um livrinho da Faber né? contando um pouquinho sobre a caneta, ensinando algumas técnicas de como. É, utilizar esse material ai aqui é o que acho que ensi... ah, ensinando a tirar aqui é uma reguinha que tem aqui embaixo olha aqui embaixo tem uma uma reguinha que a gente tira para o estojo ele ele fixar na hora de abrir ele gente é muita cor dá um close aqui ó nessas cores olha quanta cor linda gente meu Deus do céu eu estou apaixonado por esse kit. Nossa, é um sonho. É um sonho sendo realizado. Porque eu nunca pensei que eu fosse ter assim, essas coisas, é, esses materiais assim, profissionais que eu sempre via nos vídeos. E com o esforço do meu trabalho e do meu suor, eu estou conseguindo aí conquistar as coisas. Então vocês também vão conseguir. Olha só, a pontinha dela é uma pontinha brush, meio durinha. Mas a, as canetas pitch, elas são assim mesmo. Eu vou até riscar aqui no papel para vocês verem que coisa maravilhosa. Ó. Tá vendo? Ó. Eu vou fazer depois um review completo mostrando todas as cores, testando todas as cores dessa caneta. É, aqui mesmo foi o unboxing mesmo para para a gente ter ali as primeiras impressões e vocês acompanharem aqui comigo é, a minha primeir, o meu primeiro impacto na hora que eu vi esse kit. Olha só isso daqui gente que coisa maravilhosa. Vem uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez e dessas 10, 2, 4, 6 são metálicas. Gente, olha isso. Eu vou abrir aqui, eu vou pegar uma aqui para mostrar para vocês. Eu tô meio perdido aqui porque eu nunca vi um trem desse na minha frente. Ó, a ponta dela não é brush. Mas essa caneta aqui é uma caneta metálica, gente, e também é profissional. Olha. Tá vendo aí os brilhinhos? Daqui eu tô vendo. <laughs> gente, eu estou in love com esse kit. Olha só essas cores. Eu vou puxar aqui para vocês. Cadê? Aqui, ó. Tem aqui ensinando a maneira certa de tirar. Que a gente tem que puxar para o lado. Então, eu vou tentar seguir o que tá escrito aqui, né? Para não fazer caca. Ai. Ah saiu ó, <laughs> e assim a gente consegue puxar ele um pouquinho mais e ele fica aberto. Deixa eu ver se ele abre mais, não ele abre até assim mesmo ó, ele fica aberto dessa forma, e aqui a gente tem acesso a todas essas cores, meu Deus do céu, não sei nem por onde que eu começo <laughs> <laughs> então gente, esperem aí que nos próximos vídeos vem novidade Eu vou testar essa caneta, vou mostrar uma por uma pra vocês E esse foi mais um vídeo assim de unboxing, primeiras impressões E é isso, eu espero que vocês tenham gostado Já peço aí para vocês deixarem aquele likezinho maroto Se inscrever no canal, ativar o sininho E é isso pessoal, um abraço no coração de todos vocês e tchau!